Aí galera, mais um dia de pesca aqui, hein? Três ranchos, chama no caiaque. Cedinho já tá ventando, tá uma galera desembarcando ali, ó. Aqui tem outra galera desembarcando. Vamos sair aí pra fazer aquela pescaria de caiaque e trazer muito peixe aí. Bora! Pulou. O cara entrou. Não aguentou hipnose, não, amarelo. Amarelinho não aguentou hipnose, não. Hipnose na cara dele. Amarelinho bonito. Primeiro peixinho aqui, três ranchos. Aí. Vou medir aqui mais ou menos aqui, só pra. Brabo, rapaz. Ó, primeiro peixinho aqui de três ranchos, ó. Hoje, domingão 36,5. Aí, ó. Amarelinho, três rachos, brabo. Vai embora. A régua. Rota da pesca, meu amigo. Pegou, amarelão. Superfície. Vem cá. Galera, mais um aqui, ó. Três rachos. Vamos pra soltura. Pra vida. Vai pro YouTube. Mais um amarelinho zangado. Soltura. Vambora, galera. Bora, peraí.
Uma treirinha, galera. A vida. Tamanho do valente, olha o tamanho dele. Deu pra ver. Fui pro pau. Fui pro pau. Tá pico. Tá puxando forte. De respeito. Tá na mão, garotinho. Chama no caiaque. Pegou e brigou. Foi pro pau. E aí, galera, fazer medição do peixinho aqui em três ranchos, ó. Saiu uma plaquinha amarela. Medir ela aqui, fazer a soltura, que é o que deve ser feito. Boca fechada, rabo espalmado. 43. Soltar a nave. Amarelinho de três ranchos. Tá brabo. É na mãe. Isso aí é três ranchos, galera. Vamos preservar, que aqui tem muito peixe. Só crescendo. Chama no caiaque. Mais um aí, galera. Pedi soltar.
Mano. Bora lá, três ranchos hoje. Domingão. Chamando o caiaque, fazendo um vizinho aí. Se não consegue filmar de dois ângulos. Foi embora. Bora aí, galera. Domingão. Aqui a câmera. Domingão, três ranchos. Fazer a medição de uma areiazinha amarela aqui, ó. Machinho. Pegou aí. Tá bravo. 41,5. Boca fechada, rabo espalmado. 41,5. Chamando o caiaque. Vamos soltar aí, ó. Esse peixe aqui vai pro Matheus. Rota da pesca. Vambora. Forte. Calma aí, que essa acaba de quebrar a vara. Calma, calma. Tá batendo pra tirar, o peixe tá batendo pra tirar lá.
Pegou, garotinho. Casal. Calma. Calma. Esse ano que mais tá vindo é esse aqui. Olha a turma aí, ó. Veio de longe, ó. Vai viu o barulho? Viu o barulhinho do motor e veio? Veio de longe pra ver o Jorge pescar. É. Eita, olha aqui, ó. Casalzinho aqui, ó, de amarelo. Fazer soltura com esse tacuninho aqui, ó. Dá uma descansada nela, boa. Ela pegou de lado nela, rapaz. Ah, e abrigou. É. E ela vai embora, já até vai embora. Olha os fiotinhos, né? Olha os fiotes, ó. Tem que soltar, porque senão os fiotes. Eles com... Outros peixes comem os fiotes, como tudo. Todinho. Como? Tem os que é, já tá com menino já, ó. Olha lá, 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 os fiotinhos. É mesmo. Os dois foram embora. Bora lá, galera. Me dê mais um peixinho aí, ó. Três anchos. Peixinho aí. Machinho cupinzudo. Aí, ó. Eita, o bicho tá nervoso. Medir aqui. Quarenta e meio. Boca fechada, rabo espalmado, 40,5. Mais um. Mais um amarelinho de três ranchos. Olha o cupim dele. Bora soltar. Vou ticar. Tá mais fácil. Eita, foi embora. Tamo no caiaque. Aí zangou o sabão. Perigoso.